quero, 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 quero te ver. Quero, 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 quero te ver. Só os adoradores vão sobreviver. Só os adoradores, só os adoradores. Cadê os adoradores? Cadê o adorador? Cadê o adorador? Cadê você, adorador? Cadê o adorador? Quer ver pra adorar? Ele ficou no meio. Quero, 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 quero. Meu filho amado em que minha alma se compraz. Nocando com Deus e não se viu mais. Jezabel te ameaça, mas não vai te matar. Jezabel te ameaça, mas não vai te matar. Jezabel te ameaça, mas não vai te matar. Jesus tá te guardando aqui nesse lugar. A fofoqueira te ameaça, mas não vai matar. O linguarudo te ameaça, mas não vai te matar. Quero, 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 quero te ver. Quero, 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 quero te ver. Só os adoradores vão sobreviver. Cadê os adoradores? Cadê os adoradores aqui nessa noite? Dá um sinal aí na tua adoração. Dá um sinal. Dá um sinal aqui no altar. Dá um sinal no meio da igreja. A nova cana dava sal e cada. A nova cana dava sal e cada. Ô Jeremias, o que é que tu vê? O que é que tu vê? Ô Jeremias, o que é que tu vê? Ô Jeremias, o que é que tu vê? Mas eu vejo uma vara de amendoeira. Vejo uma vara de amendoeira. Vejo uma vara de amendoeira. Agora Jesus na tua frente vai quebrar a barreira. Agora eu vejo uma vara de amendoeira. Vejo, vai pegar, vai incendiar esse lugar aqui nessa noite. Jesus foi lá, tá quebrando barreira. Eu quebro barreira, sou Deus na tua vida. Mas eu quebro barreira, foi eu que te chamei. Não tem mal inimigo, não tem mal perseguição. Tem o sal de Deus aqui na... Não toma homem, seja forte, seja corajoso. Porque Jesus vai na tua frente e ele manda te dizer: eu vou desfazer aquilo que o inimigo está dizendo naquele lugar. Quero, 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 eu quero te ver. Cadê a igreja que tá viva? Cadê a igreja que tá viva? Cadê a igreja que tá agora? Eu tô com medo, eu tô com vergonha. Cadê o crente que fala a língua estranha? Cadê o crente que dá glória a Deus, que dá aleluia? Cadê? Esteva da gaçal e dedé. Daga da gaçal. Ô missionária, Jesus é contigo, missionária. Jesus é. Quero, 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 quero te ver. Quero, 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 quero te ver. Só os adoradores, só os adoradores, só os adoradores. Cadê os adoradores? Cadê os adoradores? Cadê o adorador? Adorador, adorador vai receber. Adorador, adorador vai receber.
na frente. Cadê a igreja aqui da glória? Jesus tá na frente. Jesus, vai na tua frente. Sou eu que te levo pra lá e pra cá. Não toma homem, começa a profetizar. Te chamei, ai da gacépia. Jesus te chamou do ventre. Jesus te chamou do ventre da tua mãe. Grande foi a luta pra tu vir à terra, porque Jesus tem um grande propósito na tua vida. Te prepara, porque grande será a tua caminhada. Jesus vai na frente, vai na frente, vai na frente, vai na frente. Vai na frente, vai na frente. Jesus vai na frente, na frente dessa igreja. Já tem 20 anos que Jesus tá indo na frente. Vai na frente, só menor. Vai na frente, vai na frente. Jesus vai na frente, vai na frente. Jesus está aqui da glória.